sempre foi esforçado, Caio, mas depois que ele apareceu na capinha do FIFA com a gente ano passado, ele deslanchou. Eu achava ele um jogador comum, até vi algum recurso nele. Mas depois do FIFA, esse tal de Messi deslanchou. Uma bela jogada e um belo gol. Deixaram o goleirão na mão. Ele fez a defesa, a bola sobrou e ninguém apareceu para ganhar o rebote.